crime previdenciário próprio daqui da prefeitura. Isso quer dizer, a prefeitura vai deixar de pagar 22%, vai pagar só 11%. Os 11% que ela teria de pagar vai passar 3% para os servidores. Então, vai tirar mais 3% do salário do servidor. Ao invés de estar sendo discutido aumento de